Ao vivo, Galo e Viva! Quando tem alegria, tem o quê? Vamos aplaudir! Alegria do frevo! Os pacientes já estão aqui, ó, com as sombrinhas, tá bom? Vamos embora! Tá só começando, hein? Espera, espera! Então, só para lembrar que eles também não estão concorrendo, tá certo? Primeiro ano deles, tá certo? Participação, primeiro ano do carnaval, 21 pessoas, é isso, Beto? Maravilha, então quer dizer que é o primeiro ano também da Alegria do Frevo, né? Thank you.
Brasil.